foi pesada. Foi. Pedro, o senhor está vendendo por quanto um maço de quanto desse? O maço de quanto desse hoje está valendo 15 reais. 15 reais hoje? É. Até bonzinho. Não, tá bom mesmo. Agora vai tirar uma salsa? Vou. Vou tirar um maço de salsa também. Depois ele vai levar para tempero. Tá aqui a salsicha aqui, o tamanho dela, se eu cortar. Oh, meu pai do céu. Tá pequeno, hein, Pedro? Tá, bota só ovo, só porque ali no Marcelo não tem. Ah. Aí ele vai querer pra tempera, aí tem que ser essa mesmo. Já fez um corte aqui, ou é o primeiro, Pedro? Já vai uns 5 cortes aqui. Ó. Eita, já uns 5 já? É. O coentro é arrancado, a salsa corta, né, Pedro? É, que a salsa vem de novo. A salsa ela brota. Você corta ela, ela brota, né? É, limpou, jogou adubo. Tem uma família de coruja, ó. Dois aqui e outro lá no fundo. O Pedro falou que eles têm um ninho aqui, por isso que não voa. Tô pertinho deles. Pertinho, pertinho. Vou mexer pra lá, vai pra cá. É aqui, ó. Ah, tô vendo ali, Pedro, no buraco mesmo? É, tu vê que eles saem tudo ali dentro. Olha o buraco aqui, é o ninho deles, ó. Olha, bem fundo, mano. Danada. Tá ali, ó. Só me olhando. Pedro, e o maço de salsa o senhor vende a quanto aqui? O maço de salsa é 10, 15 também. 10, 15 também. É o preço, né? É sempre preço. Um acompanha o outro. É. Olha o tamanho aqui do coentro. Esse é o maço de coentro. Que ele tá vendendo a 15 reais, mas já chegou a quase 30. 35. 35 chegou, Pedro? Aham. Uhum. Vai ficar aí. Agora.